mais fogo na cara do jurado. Eu sou um bagulho. Pra você aprender a não me desrespeitar. Olha! Hoje, mais uma vez, eu estou aqui para dizer algo. Ironside! Para dizer algo que eu sempre amo dizer. Repita, educadamente pra rir. Fala, mamãezada, como é que vocês estão? Eu estou só tranquilo, começando mais um vídeo daqui na Ipão. Tá vendo? Todos podemos aqui com educação, serenidade. Eu vou começar a me exaltar. Exalte! Exalte porque hoje é um dia de glória. Hoje é um dia que eu me preparei muito para isso. É um dia onde que nem vocês esperavam por ele. Hoje iremos bater recorde de mais livros derrubados do Juroima. Mission complete. Primeiro recorde batido com sucesso. Bom, galera, hoje estamos de volta com mais um vídeo pra vocês de recordes mundiais. E ele é o vídeo que você vai ter que deixar o seu like, que ele é muito importante. Porque nesse vídeo eu prometo, na verdade eu não posso prometer, mas eu vou tentar bater recorde. Você é o mal educado que destruiu mais um livro meu. Você é um cara muito legal, velho. Tá, tá. Eu você respeita. E assim começou mais um vídeo de quebrando recordes mundiais aqui no canal Pai Jairo. Primeiro recorde mundial será carregar um carro. Que, no caso, o cara que bateu esse recorde, ele não carregou um carro. Ele carregou simplesmente um avião de guerra. Pois é. E ele é um senhorzinho muito forte. Vou anotar aqui que você já falou que é acionista, porque eu já sei que no que vai dar. Yeah, take any chances. They wouldn't give me the answers, so I gotta go out and get it. I'ma hold them off for ransom. This I planned it. Did it right here where I'm standing. Came from the mud. Estou super pronto para essa missão, mas teremos um grande integrante aqui, nosso querido amigo Keké. Que vai estar comandando. Ele vai colocar simplesmente o carro no neutro. E quando ele colocar o carro no neutro, o carro vai estar praticamente sem nenhuma engrenagem. Então automaticamente ele não vai estar, como podemos dizer. Um bocadinho você está desclassificado. Tá? Ok, pode deixar. Ele só, a única coisa que ele vai falar é soltar o freio. Em 3, 2, 1 e valendo! Maior tênis recorde do mundo. Isso aqui tá muito inclinado pra mim. Eu preciso de desenvolver um produto diferente. É agora. Sem brincadeira. 3, 2, 1. Veja, você andou 120 jardas. É isso, não! Foi trapaceando. Mas você andou 120 jardas. É, você vai puxar o carro até lá. Vamos. Avante, para o próximo. Próximo recorde. Mais gotas contadas de chuva. Próximo recorde mundial! A boca mais larga do universo. O cara conseguiu colocar uma lata de coca inteira na boca. Eu vou tentar colocar essa lata de... 3, 2, 1 e... Abre a boca! E minha boca é grande, meu. A minha boca é L e é grande. Eu não consigo fazer nem isso aqui, ó.
Porque não tem como, a arcada dentária não abre esse tanto. Ó. Tanto. Ó. Próximo recorde, porque esse aqui é impossível. 757. O próximo recorde mundial é algo muito simples. Então não tão simples, mas é mais vezes sentando e levantando. Deixa eu ver. Eu tô decepcionado. Antes eu vim aqui, você batia uns recordes ou outros, mas agora você não bateu nenhum. Vamos bater. Vai. Você tem que sentar 25 vezes em 30 segundos, no mínimo, para você descer. Tá bom. Em 3, 2, 1 e... Valeu! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3
peidei. Credo, senão ele peidou, hein? Podre, azedo. Nossa, mas tá muito... Sai de perto de mim, coisa fedorenta. Mas agora iremos para um super hiper mega recorde. Onde que eu terei? É, eu já bati um recorde assim com um taco de beisebol. Agora eu vou ter que bater com isso aqui. Na verdade, o cara fez com um taco de bilhar. Mas só que como a gente não tem um taco não, de sinuca... Não, pera aí, me responde aqui. Ah, não, pera aí, eu tenho que ter o meu sujeito. Me responda, isso é um taco de bilhar. Isso aí? Doeu do mesmo jeito, não doeu? Eu preciso correr 100 metros em 16 segundos. E é o que a gente vai fazer. Ó, como vocês já viram nos últimos recordes, 100 metros é desse poste aqui até aquela placa lá embaixo de quebra-mole. Ou seja, é o que irei percorrer agora. Ele pulou! Calma! Vamos, três, sete! Vale, Premídio! Infelizmente, você não conseguiu chegar aos 15. Cheguei em qual? Você fez 14,55! 14 segundos, ok? Ainda tem erro de paralisação, então... Caraca, velho! Mais um recorde, eu sabia que eu ia conseguir. Eu sabia que eu não ia sair desse vídeo sem bater mais de 2 recordes. E a gente ainda, no ano de 2022, a gente vai entrar pro livro dos recordes. Isso eu garanto pra vocês. E vocês também podem ajudar a gente a bater o maior recorde de todos. Quer ser o maior canal de YouTube do mundo. Que o maior canal tem 100 milhões. Na verdade, mais de 100 milhões. E a gente ainda tá com 8 milhões. Chegando nos 8. Então compartilha pra todo mundo. Pra gente conseguir bater esse recorde. Eu prometo. A gente batendo esse recorde, a gente vai fazer algo muito grande com os fãs. Com todo mundo. Todos. A gente vai conseguir um recorde desse. Não esquece de deixar seu like, que é muito importante. Confere os links na descrição do vídeo. E tamo junto. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um beijo, falou e tchau! Tchau. Tchau, Biel. Okay. Valeu. É assim, o câmera que se ferra depois. Aquele excesso de confiança. Provavelmente. Acredito. Eita, o bate foi no César. Mas ele deu uma na minha cabeça aqui. Nossa. Não, mano. Ô, Zé.